Vamos lá, começando o Balão dos Casters, essa escalada, um dia maravilhoso. Tá congelante. Tá congelante. Sim, no fundo, sim. É muito gelante. Eu vou trazer um casaco amanhã. Não, eu vou pedir pra... Eu falei, traz uma coberta, mano. Eu vou trazer um aquecedor. É muito gelado. Vamos lá, Skit. Oi. Hoje, começa a escalada. Sim. Melhor de 5 jogos. Sim. Pro Game contra CNB. Sim. CNB contra Pro Game. Sim. Quem vence de quanto? Sim. Sim, melão. É. CNB. Ah. Tô na dúvida. Tô na dúvida, não tem esse placar. Entre 3-1 e 3-0, mas acho que vai ser. 3-2. 3-0. 3-0. 3-0. CNB 3-0. GSTV, maquiando. CNB contra Pro Game. Eu acho que vai dar 2-1 CNB. 2-1? Mas é melhor de 5. Ah, então é 3-0. 3-0 CNB. 3-1. 3-1 CNB. Cris, Pro Game CNB, quanto? MD5. 3-1 CNB. 3-1 CNB também? Dócil, você... tá bonito hoje, hein? Caramba. Ó, oh, lindo. 5 jogos, né? Aham, 5 melhor jogos. De 5, então melhor vai ser 5-1 isso. Pra CNB. Caralho, você colocou 6, você devia ter colocado 5-0. Não, pô, só, mas quem, não é quem faz 5 primeiro? Isso, isso. Você tá fazendo a conta igual o Chaep. Vocês são, é, nossa, 6 cronômetros todo mundo, né? Ah, tá, 11. Quantas torres tem? Mano, foi muito bom esses 6 cronômetros cada um. Não, não tá vivo. Não, tem 11 cronômetros. Ah, é, até parece que tem 6 cada um. E aí, Tauninha? Beleza. Então vai, para o seu placar que eu já pego da Tauna. 3-0 pra CNB. 3-0 CNB. E você, Tauna? O quê? Pro Game CNB, o quê? Ah, preciso pensar. 4-0? 2-0. Deixa eu pensar até. Goleada, 4-2, 2 gols do. 2 gols do Neymar. Vai ser. 9-2, 7-1. 3. 3-3. 3 gols do Neymar. 4-3. 3-2 para. Para. A. A. CNB. CNB, tá bom. Melãozinho! CNB Pro Game. Tá bem, não? Tá bem. Nossa, Pro Game chega. Seu placar, do CNB Pro Game. Não sei o que joga. Quanto você acha que vai ser o jogo entre CNB e Pro Game? Ah, não pensei nessa foto. Boa pergunta. Vai, Tauna. Quer dizer, Belão. 3-0 pra CNB. Caramba! 3-0? Tabaco! Seu placar pra Pro Game CNB. Então vou arriscar aqui porque preciso ganhar dos caras aí, então vou botar 3-0 CNB. Eu acho que 3-1, mas... gente que apostou 3-0. Não, sim, mas eu vi os líderes aí apostando 3-1. 3-0 CNB. É. Eu vou de... Quem é o dono da firma? Aleli, 3-1 CNB. Eu vou de 3-1 CNB. Eu já peguei a sua? Milão Batalha. Já? Ó quem tá aqui. Ó quem veio de convidado especial. Vamos, já cai na fogueira. Placar, CNB Pro Game. Ah, aqui é assim. 3-1 CNB. 3-1 CNB, fechou. Valeu, TT, vai participar com a gente. Falta só o Chep que tá no telefone resolvendo coisas da vida Chep, dele. O Chep fazer a denúncia aqui. Faz a denúncia. O Chep tá empresário. É, ele sai aqui, ó. Pá, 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 pá. Toda hora, mano. Toda hora eu tô tomando a perninha, a perninha. A perninha. Tá, né? Tá flertando com uma moça, mas é só negócio. Sorriso, sorriso. Ou pode ser realmente uma moça que tá trazendo de negócios, né? Quando a baçuridão bate, a gente tem que, né? Ô, Melão. Melão, muito baixo. É nada, ele tá te elogiando. Ele falou que você tava, né, como, você é um homem de negócios. Seu placar, pra alguém contra a CNB. 3-0 pra CNB? Vixe, mais um 3-0 então. Fechou, galera. As apostas de hoje estão feitas. Vamos ver quem sai aí com. Com a vitória, com os 3 pontos. Se é pra game ganhar, né? Ninguém acerta. Se é pra game ganhar. Quem entende falou quanto? Quem? Quem entende falou quanto do jogo? Quem entende, Dócio, quanto você falou? Você vai lançar contra mim, 3-1 pra sair. Então, quem entende apostou 3-1. Aham. Uh-huh. Quem chutou apostou 3-0. Eu apostei 3-1, então eu entendo? Quem apostou 3-2? Aí, sei lá, aí fez uma fezinha pros caras. Aí é a tal. É e quem apostou na Pro Game? Hein, GSTV? Quem apostou na Pro Game tá errado? Eu assisti o CBLão terceira semana. Tá bom, beleza. É o seguinte, galera. Hoje tem torcida aqui. Então, eu não narro, eu não comento no caso o jogo, mas eu vou tentar mostrar onde está a torcida pra vocês e como ficou o nosso estúdio. Então é isso, galera. Primeiro eu vou mostrar a posição onde fica ali o Toboco. Onde fica o Toboco, o Skit. É aqui no fundo, eles vão ficar atrás do palco. Meu, tá frio aqui, hein? Cara, tá muito gelado. Tá muito gelado. Tá aqui, muito ó. Muito gelado, cara. Mas com o terno tá de boa. Ah, tá. Então vou botar o terno. O terno tá ok. Amanhã você não vai sentir. É, você tá ok agora. Fica daqui 5 jogos aí. É, não. Vai. Não, de boa a gente vai trazer o aquecedor de casa. A gente sai um picolé aqui. Boa, relaxa, boa. Relaxa. Então é aqui que eles vão ficar, ó. Tá o PC deles, tá toda a configuração. Onde nós vamos narrar e comentar. Atrás do palco. Oi. Quer ser bem legal? Quero.
Pega em cima uma ficha pra nós. Uma ficha? É. Na sala de... O camarim. De camarim? O camarim tem uma Posso ficha. Gravar primeiro aqui a tô coisa? Suave, suave. Você tem pressa? Não, tô suave. Tem 19 minutos, então. É, tô suave. Tá bom, já vou. Então. Tô, tá fazendo sua inalação e eu vou ver se eu consigo mostrar a torcida aqui. Nessa fase de pontos, foi uma incrível jornada. A recuperação continua. Posso entrar pra mostrar a torcida aqui? Aqui, ó. Aqui é o estúdio, como vocês estão acostumados a ver. E agora aqui, com a torcida, ó. E agora é escalada. Todo o palco. Na próxima semana aqui, tem um telão aqui. Tem uma TV aqui pro pessoal ver. E já tá lotado. Muito mais ligados. Ali em cima vai ficar o Dossi, o Melão e o GSTV, ó. Ali, ó. Gosto muito desse time de escalada. Ben em cima. É muito justo com quem tá bem na fase regular. Antigamente a gente via que não valia tanto a pena se você ficar. É isso, mano. A galera vai ficar de frente. Para os times. Ficou bonito, hein? Ficou bem bonito. Então é isso. É isso que mudou do nosso estúdio. Nós agora temos plateia durante toda a escalada e vocês vão ficar aí nessa escada, nessa escaladona, vendo os jogos colado com os jogadores. Uma Zaya, uma Casey, uma Vini. E a Caixa? Tinha saído bem a Caixa? Não pode. Saía viva. Não pode. Mas e se pudesse? Tranquilo. Se pudesse, tinha saído bem. Todos jogou de Caixa já? Não. Não? Eu joguei com ela na stream. Uma área desse saiu viva. Uma boa área desse saiu viva. Nara desse também. Nara também saiu viva. Nara desse é bom. Não. E o Kha'Zix? Ah, jogava redinha. Kha'Zix saiu viva. Não, joga redinha e sai. Melhor que vários. O que aí. Mais tem que sair a viva? E a Leona? A Leona serve. O cara não ia tomar dano nenhum. Exatamente, porque ela é o melhor campeão do LoL. Se fosse o Karthus, ele morria, mas ele matava. Exatamente. Saia vivo, mas morto. Então a conclusão disso é... Saia morto vivo. Saia fora Varus. Bom, Varus é o pior campeão do LoL, junto com a Karma. Junto com a Karma? Odeio o Karma, eu acho Karma inútil. Tem a Karma. Eu acho Karma inútil. Oi. Tixinha é varofóbico. Eu acho Karma horrível. Por isso que ele odeia o GSTV, ele é varofóbico. É, eu tô ligado. Odeio o Varo, odeio o GSTV. É por isso que o Tichinha chega na casa dele e fica falando o dia inteiro pra jogar comigo, aí vai lá e joga LOL. Né? Exatamente. Bait. Do bait. Bom, galera, enquanto tá rolando o jogo, eu vim aqui fora mostrar um pouco do que tem. Painel pra tirar foto. Tem a loja de RP, que agora não tá mais vendendo, mas estava. Tem uma food truck de coxinha. Tô com salgadinhos aqui, pão de queijo e tudo mais, pipoquinha, mano, tá um sol, eu não sei se tem essa dúvida. Aqui tem uma loja de times, que os caras abrem pra vender camisas e tal, e é isso, aqui fora é só isso, não tem mais nada de segredo. É isso, galera, não tem muita coisa não, mas é, pô, tem 3, 4 opções pra comer, camisa dos times, tá todo mundo gritando hakim, hakim, hakim. Jogando, hein, o bicho. Acho alucinante defender os dois times nos mínimos detalhes. As eliminações foram saindo contra a ponta, a gente participou no gol. E agora a CNB vai voltar a iniciar o barulho. É um samba pelos dois times aí, todo mundo de um lado pro outro. E agora tá sendo feito esse barão. Yeah.
É, mas o abate de peito. Pentakill do Gakin segue bem a série. Uma virada histórica da série. Aqui no Meet and Greet, onde a galera vem pra tirar foto com a gente tá pós-jogo. Tá atrasando o cara, tá cumprimentando ali, ó. Tá dando quem? Aí, ó, deixa o cara escolher, mano. Camisa CNB, o pessoal tá ali tirando a foto da gente, ó. Tirou. E tem a fila aqui, ó. Ele tirou, pô. E aqui tem a fila, ó. Galera esperando pra tirar foto com a gente. Salve, Gia! Salve! E é isso, todo dia estaremos tirando foto aí com a galera. Sim. Nossa, tá muito lindo hoje. Bom, galera, pra gente começar aqui, eu vou mostrar um almocinho que o nosso monstro Paulinho tá pegando aqui. Um peixe e uma costela. É costela? Não, não sei. É costela, hein? Eu acho que é suína. Costela. Costela suína. Costela suína, tá boa. Fui bem, fui bem. Mandou bem. Farofa, farofa. Manda bala, manda bala. Bom almoço pra vocês. Feijãozinho, o arroz integral e o arroz normal de sempre. E a parte da saladinha, como sempre, que vocês estão acostumados a ver. Beleza? A gente tá indo lá pro camarim. Já ficar pronto, se trocar, porque tem jogo já já. Cage contra CNB. E vai ser muito bom. Agora sim, vamos lá então pro Wallows Casters! O chefe tá fazendo aqui, vou começar com o Skit. Skit! Oi! CNB contra Kate. CNB vem de um jogo muito complicado, uma série muito complicada. Uma série pegada. Pegadita. Erradíssima de seus lados. Quem ganha? Não é feito. Meu cunhado, mano, é o negócio da minha mãe. Eu botei 3-0 CNB ontem, né? Botou. Hoje eu boto Vivo Kate. Vivo Kate 3. Zoom. 3-1. Não, vamos lá. Vivo Cage 3-1. Talvez. Dócio. Dócio, CNB Cage. Por que você fez toda o briefing pro Skit? Porque o Skit manja e você manja mais que ele, por isso você não precisa de briefing. Boa. 3-1 pra Cage. 3-1 pra Cage. Gesto lindo. É 2-0 PEN. Não é da PEN hoje. Ah, 3-1 então. Pra quem? 3-1 Cage. 3-1 Cage. Tabaco. Vamos lá, cara, acho que é 3-1 Cage. 3-1 Cage? É. Pode falar, chefe? Não. Eu vou fazer o meu então agora. Hoje eu tô só lendo. Eu vou de 3-2 Cage. 2-0. 3-2 Cage é minha aposta. Fala o Dudão aqui, ó, o Dudão que tá aqui. Vamos no Dudão. Dudão é nosso convidado do dia hoje. Dudão, tá maquiando, aproveita. Placar. 3-1 Cage. 3-1 Cage também? Cris, seu placar. CNB contra Cage. Acho que 3-2. Tá? INTZ? Cage, vai. 3-2 Cage? Vou tentar acreditar naquele. Vai tentar acreditar naquele. Vai tentar acreditar. Falta só o melãozinho, que eu não sei onde ele foi. Não vou falar nada. Já vou procurar ele pra fazer aí o do melãozinho.